9, 8, 6, 4, 3, 2, 1. Cadê os aplausos? Viva de Lindóia! Deputado Cabo Marcel, cedendo o rastilho pra gente incendiar essa linda fogueira. A mais linda do estado do Amazonas. Cadê o gritinho da galera aí? Cadê o fogo? Devido sereno, né? Desde cedo tá aí, devido sereno. Acho que deu pra ver mais bateria de fogos. Não, agora vai pegar, o bicho vai pegar agora. Cadê o gritinho de Vila Linda? Vamos dar o gritinho, galera! Essa é a fogueira mais linda do estado do Amazonas, com certeza do Brasil e o mundo, hein? Obrigado, meu parceiro Magalhães. Obrigado, Eliésio. Meu parceiro Batista do Rapaz.